Pessoal, um grande abraço para você ligado no Fox Sports. Estamos juntos novamente. Mauro Betting. Vamos lá, vai ser um prazer trabalhar contigo. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje. Não vai faltar vontade de vencer. Hoje é um jogo de um erro só que pode ser fatal. As equipes têm que manter a excelente margem de acerto, tentar dominar o meio campo para chegar a uma grande vitória. Tudo pode acontecer. A bola já está em jogo. Que bela sequência de passes. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. Eles recuperam a bola. Bola recuperada. Boa defesa do goleiro. Chance! Impedimento marcado!